choque em todo mundo. Já pegou já. Já, então bora. Bota eu no gancho já. Pra estacar, começar a estacar. Pegou o quê? O level 2 do coisa. Da loucura, no caso. Por que tem que ser level 2? Porque assim, a skill check vem mais de trás pra frente, frente pra trás, sei lá, aumenta a chance, rate, sei lá, da loucura. Ah, tem que enganchar. Sim, sim. Pegou meu stack. Toma, meu BT. Ai. Bora lá. Dois stacks agora do Lullaby. Olha o dead hard de milhões ali, velho. Fechou. Que caralho, Dudu. Beleza. Caralho, mano, que skill check é essa, velho? Eu tô te falando? Eu tô te falando, skill check, velho? É louco, minha velho. Nossa senhora. Eu tô te falando. Isso que ele não está. Olha. Isso que ele não estacou ainda o Lullaby ainda, velho. Tá aparecendo a skill check lá do. Tá estacado, MK? Não, vai estacar agora, né? 4 stacks. Não, vai estacar agora. Vai lá. Daga não funciona se tiver inimigo? Não, ele não funciona. Se tiver o Mandy, não funciona mais. Ah. Ó, agora, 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 agora. Meu irmão, quanto é feito na tela? Jesus. Só bora, cadê o skill check, mano? Não veio skill check pra mim ainda, mano. Ai, tá... Vem muito rápido. Caralho, mano. Não vou me curar nunca. Meu Deus, reduziu tudo a skill check. O Bill conseguiu ainda, velho, mas já tava meia hora também se curando. Ah, não dá, velho, não tem como. Vem sem a... Ó, acertei uma. Acho que o jogo desistiu, não tá nem vindo skill check mais. O jogo tá dando uma colher de chá, mano. Eu vou ficar até amanhã aqui, mano, não vou conseguir. Pô, tem o delay do Bill ali. Tem o delay do... Ai, caralho. Do Xbox, né? Quem conseguir se curar primeiro, eu dou 50 no Pix. Mano. Não dá, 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 não dá. Não dá, velho. Ninguém se cura com Sloga. Vai. Dois, double heal com a skill check. Notaram. Ah, que se foda, velho, cansei, vai tomar no cu de vocês aí. Muito forte, ganhei, ganhei, pronto, ganhei a partida. Ganhou. Ganhei. Ganhou! Ganhei, mamãe, não dá pra jogar. Killers estão muito fortes. Ganhou. Ai. Está impossível jogar de survival, mano. Caralho, que coisa escrota, velho, com o coisa, estacando, mano. Não tem como, mano. O Doctor é o rei das build trolls, todo mundo já sabe, mano. Quando fala build troll, já vem um killer na cabeça. E, obviamente, é o Doctor, mano. Já de muito tempo, o Doctor assombra os sobreviventes com as suas builds irritantes, mano. E agora surgiu mais uma irritante pro Doctor, velho. Eu não sei se eu mostrei antes da intro aqui o que essa buildzinha faz, mas vocês vão ver, velho. Basicamente, é impossível o pessoal se curar na partida contra o Doctor. É impossível falar melhor o que cada coisa vai fazer na hora que eu for explicar a build, tá? Um perkzinho que foi buffado, que é o Colorfobia, e eu vou explicar os efeitos dele e como ele vai cair como uma luva em cima do Doctor, fechou? Antes, é óbvio, eu gostaria de pedir pra vocês o seu like, é muito importante. Seu comentário, sua crítica construtiva, sua dica de build, seu pedido, tudo nos comentários aí, sempre estou vendo, tá, pessoal? E, obviamente, o seu membro, se for possível, membrozinho, R$3,00, você já vira membro deste humilde canal e me ajuda demais e me incentiva, obviamente. Me incentiva muito, mano. Seu valeu também é muito importante. Qualquer valorzinho já é de grande ajuda no valeu, fechou? Então, sem mais enrolação, tu quer uma build pra trollar Survivor, mano? Então pega. Buildzinha na tela, é isso que eu tô levando pro Doc hoje.
hoje, hein, mano. Eu sei que vocês adoram doc no canal. E essa é a build, mano. Bem fora das coisas que a gente tá levando atualmente, que é pop com... Pop não, né? Overcharge com Call of Brine, aquela coisa toda. A build é a seguinte, querido. Presta atenção. Coulofobia, perquezinho do palhaço que tomou buff na última coisa. Ele passou despercebido por muita gente. Mas é um perquezinho que cai muito bem no Doctor aqui pra essa build. Principalmente, ele é o principal cara, na verdade, desse vídeo. O Coulofobia, cada vez que o sobrevivente está no meu raio de terror, ele tem uma penalidade de healing, de progresso de healing, certo? De 50%. E a skill check ainda vem 50% mais rápido, velho. Ela vem assim, velho, ó. Tá ligado? E ainda mais, por que eu digo que ela é perfeita pro Doctor? Porque o Doctor faz a skill check vir no canto da tela, vir de trás pra frente. Então imagina a skill check vindo rápido pra caralho no canto da tela ou de trás pra frente, mano. É muito, muito troll isso daqui, mano. Ainda mais quando a gente comba com o Nerve Presence, que diminui o tamanho dessa skill check em 60%, velho. Então ela vai vir rápido pra caralho de trás pra frente e ainda muito pequena, cara. Além de, obviamente, quando ele tá no meu raio de terror, tem 10% a mais chance de ativar essas skill checks, né? E, obviamente, tô levando aqui o Distressing pra aumentar o nosso raio de terror, ou seja, fazer com que os sobreviventes estejam o tempo inteiro jogando dentro do meu raio de terror, né? Que essa é a grande intenção, que o pessoal jogue dentro do meu raio de terror pra que essas duas perquezinhas aqui se ativem. E, obviamente, caso a gente consiga, eu digo que o Hunter's Lullaby, ele é meio... Ele é 880, né, cara? Ele é um perk de totem, então ele pode cair muito rápido e a build perder um pouquinho de força. Mas se você conseguir destacar esse perk que o pessoal não tirar, vai ser insuportável. Porque o Hunter's Lullaby, cada vez que eu faço um gancho, eu vou ganhando tokens. Até simplesmente não ter mais aviso sonoro na skill check. Cada vez que eu faço um token, essa skill check ela ainda tem aviso sonoro, mas ela vai tendo um delay, sabe? Não vai ser exatamente perfeita ali. Até eu destacar 4 stacks, ou 5 no caso, 5 stacks não vai ter nenhum aviso, a skill check só vai vir. Aí tu imagina uma skill check que vem rápido pra caralho, de trás pra frente e ainda no canto da tela dessa porra, mano. É absurdo, velho. E tô levando, obviamente, esse combinho aqui de addons, botei amarelinho, tá? O Discipline com Calm. O Discipline aumenta aqui. No caso, a gente quer mais o Calm mesmo, tá? O Calm, ele aumenta o nosso terror, né? O nosso raio de terror em 6 metros quando o Stat Blast, que é aquele poder do choque do Doctor, ele pode dar aquela explosão e achar o pessoal aí no mapa, saca? Quando ela estiver pronta. Se eu não usar ela, o meu raio de terror, ele é 6 metros maior, tá? E se eu usar ela, eu fico com raio de terror 6 metros menor, tá? É mais pra gente combar com o nosso querido Distressing, tá? Que já aumenta o nosso raio de terror em 26%, certo? E obviamente o mapa não pode ser qualquer mapa. Não dá pra fazer essa build em, sei lá, mapas gigantescos como Coldwind, né? Como Templo da Purgação, Bloodlud. Dependendo do mapa, não tem o que fazer, tá, pessoal? É um mapa muito grande e não vai ficar muito legal essa build. Então eu acabei botando o Pântano, tá? Escolhi o Pântano porque eu não tenho o Saloon e também não tenho nenhum outro mapa menor. Então eu acabei escolhendo o Pântano, que era a única oferenda que eu tinha de um mapa um pouco menor. Fechou? Pra gente poder conseguir destacar essa build em cima do nosso querido Doctor. Bom, buildzinha devidamente explicada. Espero que vocês curtam. Não esquece de deixar o like, se precisa comentar, que ajuda demais novamente aqui. Obviamente sigam nas redes sociais, Instagram, Twitch, tudo na descrição aí desse lindo e humilde videozinho aqui de hoje, fechou? E é isso aí, velho. Vire membro se possível, seu valeu é muito importante, não esquece o botãozinho do valeu, ou se inscrever se você ainda não se inscreveu, ativar o sininho também é muito importante, e bora trollar uns survivorzinhos, mano, com essa build aqui. Só bora. Ok, deixa eu só mudar um negócio aqui que tá sem áudio. Acho que é isso aqui, né? Deixa eu ver. Alô? Não, não é esse aqui, velho. Cadê? Propriedades. Acho que é esse aqui. Isso, fechou. Bora lá. Pântano do Remanso, meu totem tá bem do lado de um gen. Não é não? Vamos soltar a carga no começo aqui, não tem problema gastar a carga. Só pra pegar info mesmo. Gasta sprint. Maravilha. Ela passou por trás, pertinha. Ok. Um, dois, três. Maravilha. Show. Beleza, a primeira down foi bem rápida, só que aquele gerador já tá bem avançado. Eu não tenho base aqui, eu vou ter que... Dá uma ida ali, velho.
E eu não posso ficar usando muito o meu Shatt Blast, cara. Vai terminar na minha cara? Ok. O foda é que eu não tenho nada de anti-gen, mana. Nada, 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 nada. Maravilha. Maravilha. É, eu não teria como segurar muito aquele gen ali. Ele já tava 9-9, cara. Foi o tempo de eu nascer e ir em cima dos caras. A minha build vai ter que começar a sacar pro mais pro endgame, cara. Boa, nice. Já começaram a errar skill check. Não pegou. Se eu tivesse com a Adam distância, eu pegava. Vem atacar? Não? Caraca, ela não tankou pra ti, velho. Putz, ela não tankou pra ti, cara. Gasta o sprint. Gasta o sprint. Nossa, que sprint bem gasto, velho. Preciso botar esse cara no gancho urgentemente, velho. Erraram skill check lá. Vou botar ali, vai. Não dá pra me botar na frente do meu totem também, tá ligado? 3. Bom é que o cara não viu, velho. Ele tava fazendo esse tempo, não viu esse totem aqui, mano. Eu preciso dar uma ida naquele gerador ali, ó. Maravilha, Jill tá aqui. Não vou brincar com ela na check agora. Eu vou voltar pra lá. Senão eu vou perder muito tempo, eu sou um killer. Eu até consigo counterar a check. Ó, ó, os caras não acertando esse check. Eu poderia tunelar aquele cara, mas tem 4 gen ainda, velho. Eu vou ser um pouco fair play. Eu poderia já focar aquele cara ali e foda-se, tá ligado? Droga. Tinha palete aqui. Quebra. Nice. Nice. Erra skill check aí. Ah, mas aí tu pediu, né, velho? Aí tu pediu, né, cara? Aí tu pediu grandão pra sair da partida, né, velho? Ai, não tunela meu amiguinho, Faé! Não mata meu amiguinho! O meu amiguinho ganhou a chance, mas ele voltou pra rushar o gerador! Ok, velho. É que eu bati 2 vezes naquele cara, né? Agora que eu esqueci. Eu vou dar mais uma chance pra aquele cara, vai. Eu vou dar mais uma chance pra aquele cara ali. Bora lá. Maravilha. Eu preciso evitar que o cara faça o gerador, vai. Nice. Show. Ah, era isso que eu queria evitar, velho. Ah, cara, achei que ele ia correr mais pra cima de mim. Problema, velho. Tem dois caras no gancho, bicho. Tô jogando bem fera aqui, mano. O maluco já aceitou que não vai ter muita escapatória. Oi, tudo bom? Toma, toma. Levantaram o maluco lá. O Blueberry já aceitou de base, né? O cara vai de base aqui. E é isso aí, velho. Acho que o cara vai querer se matar também, mano. Ok. É isso, pessoal. Essa é a build, tá ligado? 4 gen up, build troll, tá ligado? Sem nenhum controle de gen. E mesmo assim o pessoal, tipo, não que joga. É que Doctor, quando o Doctor bota uma build pra ser chato, ele é chato. Ele é insuportável. Mas ele não é tryhard. Diferenciem tryhard de chato, cara. Eu não tenho nada de controle de gen aqui.
E a única coisa que poderia controlar a Jhin um pouquinho, que é o Lullaby ali e tal, eles já tiraram. Olha, cadê o Kamina? Ah, tá aqui. Ok, vem. Ok! E a Hatch tá aqui em cima, tá ligado? É sobre. Ah, não! Peraí. Não era a Meg que tinha quitado, velho? Ah, tem dois Meg, uma tá com a skinzinha. Mas vai que, né? Eu vou mais uma, tá, pessoal? Eu vou mais uma. Essa daqui não valeu. Quer dizer, essa daqui valeu. Mas ela foi muito rápida. Tu dropa. Tu dropa, mas não pula de volta. Doctor insuportável, os caras errando skill check pra caralho, não conseguindo se curar. É foda, hein? Ok, mano, vamos lá. Bora tentar aqui, ver se a buildzinha funciona mais uma vez. Nasci dessa vez aqui na ponte. Provavelmente nasceu gente no barcão, no coisa, e é o mesmo mapa, basicamente, né, velho? Vou só soltar a carga, vai. Bem aqui no meio. Ok, ninguém pra aquele lado. Ok, Vicorvos voando pra lá. Esse é o bom de ter atenção, velho. Eu vi Corvos voando lá no fundo, então esse cara não foi pra muito longe. Tô afundando o W aqui, parceiro. Ok. Ele tava bem deadzonado, velho. Eu preciso ir lá no barcão agora. No barcão, meu Deus do céu, eu tô acostumado a cair em pântano do barcão. No começo, vale a pena usar o Static Blast, tá? Ó, já tá funcionando já. Eu ia parar pra chutar ali, velho, mas início do jogo é difícil. Ok. Info. Oi? Nice. Vou ter que parar pra chutar, velho. Ok. Eu vou bater nessa mina e tem que voltar lá pra aquele G, cara. Curaram. Ok. Errou a skill check. Puta que pariu, mano. Ai, velho. Ela tava acampando pra caralho essa pallet. Oi. Nice. Maravilha. Quebra. Tiraram o meu Lullaby. Esse é o ruim. Esse é ruim. Eu não queria ter botado o Lullaby, velho. Mas a build ela fica melhor com o Lullaby. Esse gen tá bem regredido agora. Nice. Errou a cura. Caralho, esse cara foi pra onde, velho? Maravilha. Eu vou ter que segurar um pouquinho esse cara, velho. Já deveriam ter vindo aqui salvar. Ok, vou dar chase nesse maluco agora. Maravilha. Aí tu tá trolando, né, mana? Aí tu tá trolando um pouquinho, né? Já usou o sprintzão da massa. Esse gen tá... O foda é que esse gen tá muito avançado, cara. A mina tá fazendo aqui em cima. Espero que eles errem skill check ali, velho.
Nice. Tomara que tenha skill check agora por causa da minha. Do meu raio de terror, véi. Seria maravilhoso se isso acontecesse. Ah, nem fudendo, cara. Eu não vou conseguir. Eu não tenho gancho, velho. Eu não tenho queda daquele lado também. Essa partida tá bem mais competitiva. Nice, jogou bem. Eu pensei que ela realmente ia fazer aquela janela porque era a única opção que ela tinha. O resto tava deadzonado. Porque a mina já gastou aquela paleta, né? Demorou demais. Caralho. A postagem de gente tá, de gancho tá muito ruim pra mim. Botaram um boom, maravilha. Erraram esse check. Preciso fazer isso aqui, velho. Queira ou não, precisa. Isso. Pra evitar que esse gen termine, cara. Nossa, se eu tivesse de Call of Brain Covercharge, velho. Ok, já vi a Meg. Caralho, eu vou ter que pular aqui mesmo, velho. Nice. Corre pra cima do gen, corre pra cima do gen. Maravilha. Deu um drible do Ronaldinho nele. Deu um baita drible do Ronaldinho nele, velho. Eu fingi que eu fui pro lado e puxei pro outro com tudo. Show. Ah, se o meu coisa tivesse estacando, hein, mano. Tem um cara aqui, velho. Paga, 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 paga. Maravilha. Tô ouvindo gemido pra cá. Esse cara é o último, eu preciso focar ele, velho. Yes. Nice. Eles até que estão errando poucas skill checks, mano. Se eu tivesse com o meu Lullaby, talvez estivessem errando mais. Eu preciso ir lá, ó. Botaram de novo o boom. Nice, errou o skill check. Toma. Apaga. Ai, véio. Se eu soubesse que ia acampar essa pallet. Essa cage tá muito abusada, véi. Assim, ó. Filha da mãe, ela tava vindo, cara. Mentiu que não pegou. E agora, filha? Bora. A ideia era fazer o quê? Quem joga de dock entendeu o que eu tentei fazer. Dar o choque nela dentro da check e pular a janela. Ela não ia poder pular a janela porque obviamente eu estaria ali. E não iria conseguir pular a pallet, porque estava no efeito do choque. Só que o choque não pegou nela, deu meio errado essa play. Ó, já vi marcas aqui. Tem gente por aqui, véi. Essas marcas estavam bem frescas, cara. Vai, eu vou usar o meu choque, vai. Caralho. Se eu acerto esse hit nele, ele troca de gancho. Basicamente. Nice. Aqui eu meio que tô campando, né? Queira ou não queira. Ok, eu vou dar chase nele, vai. Ó, viu? O correto era eu campar de fato.
Nice. Que ele se trancou um pouquinho. Nice. É a primeira desse cara, ele tá no level 3. Os caras estão se curando lá, provavelmente dentro do base. Curaram. Ok. Sabia. Essa mina já morre, mas não, ela tá muito longe, velho. Deixa eu voltar. Deixa eu dar uma segurada nesse gen aqui, velho. Ela encostou de novo aqui. Kate. Olá, Kate. Sprint. Maravilha. Vou focar a Kate agora, mano. Porque ela morre. Tu tem DS ainda? Não, tu não tem DS. Tu encostou no gen, lembra? Pra parar de regredir. Errou skill check. Errou skill check de novo. Bora, mano. Sprint. Não, não tem sprint. Lich? Lich. Deixa eu pular por aqui. Pode ser que não tenha errado. Pode ser que seja a janela, tá ligado? Festival. Errou. Vai lá, vai lá, vai lá. Eu vou dar chase no outro cara. Ele tá pra cá. Eu vou fingir que eu não vi ele. Ele não tá tentando se curar. Errou de novo. Quem é que consegue finalizar a cura primeiro? Vamos ver. Errou. Lembrando que quando erra, perde. Eu acho que toma uns 5% de penalidade, né? Quem é que cura primeiro? Eu tô me divertindo, cara. Em anos eu não me diverti assim, velho. Jogando de killer. Curou, a Meg conseguiu curar a primeira. Agora somos eu e você, parceiro. Você teve todo o tempo do mundo. Tô te vendo, véi. Cheque. Ele só vazou, só. Apertou W pra cá. Achei que ele ia tentar ficar a lupa na cheque. Ele não tava na pallet, cara. É, Rafa. A mina errando skill check lá, véi. Será que o meu raio de terror tá pegando daqui lá, véi? Lembrando que o meu addon dá mais uns 6, 8 metros, tá? O cara se matou. Ok, essa altura do campeonato. Nessa altura do campeonato, eu já não preciso mais ficar segurando Static Blast. Static Blast. Normalmente a hatch no pântano nasce bem no canto, velho. Bora lá, velho. Bora lá, velho. Bora lá, bora lá, bora lá. Aí, aqui, ó. Ah, tá daquele lado da entrada. Puta que pariu. Ai, que burro. Caralho. Não tem quem não jogue pântano e entre nessa porra dessa barraca aqui e saiba onde é que é a entrada do base, velho. Meu Deus do céu. Sério, velho. Sprint, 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 sprint. Agora o meta é sprint burst agora, velho. O meta de serve. Basicamente sprint burst. O DS, ai meu Deus, o DS, não sei o que, ó. 3 DS, mano. O DS não vai sair do meta, pessoal. Eu sei que ele tá mais ruimzinho por 3 segundos, mas se souber cair no local certo,
saca, perto de uma janela, uma possível pallet logo mais na frente, tu consegue estender mais o looping, mano. Os caras te tunelar. Anyway, off the record já. É isso aí, velho. É isso aí, pessoal. Um grande abraço. Grande abraço a todos vocês. Espero que vocês tenham curtido a build troll, a nova build troll. Porque o Doctor, ele é recheado das build troll, velho. Essa é mais uma que surgiu aí com o buff do Colofobia, tá? Grande abraço, pessoal. Se admira sempre, eu sei que vocês adoram ver Doctor aqui no canal. Valeu, falou e eu. Fui! Tamo junto.